Olá, bem-vindo ao Balcão do Poema. O episódio de hoje chama-se Morte no Parto e diz assim: Veio a sombra da morte empurrar a luz da vida. Igora jaziu. Poema da autoria de Sara Alfenim, dito por Inês Zorro. Obrigada por escutar o balcão mais próximo do coração, o do poema, o seu.